Pessoal, tô aqui, o vídeo de hoje é fazer na fogueira do Dia dos Namorados, no São João. Vim aqui com o quadriciclo buscar essa madeira aqui. Já dei 2 viagens, pessoal. Porém, essa aqui eu botei uns trucos mais grossos. E o quadriciclo, como choveu, tá patinando aqui, gente. Eu tô ofegante, porém, é que botar esse peso. Aí o quadriciclo não tá subindo aqui, mesmo no 4x4, que é muito pesado. E agora tem que subir essa ladeira aqui, gente, ó. Ele chega, aqui ele patina. Eu não sei se eu vou dar por aqui, por dentro desses matos aqui, que eu tô achando mais reto, de que aqui tem uma ladeira mais altinha. Aí dei um reto, é ali. Aí eu tô estudando aqui pra onde é que eu vou. E aí eu acho que eu vou dar por aqui, gente, nesse mato aqui. Porém eu não vou conseguir filmar pra vocês. Se Gabriel tivesse aqui, ele conseguia filmar. Ou se não, deixa eu ver. Eu acho que eu vou por aqui, por dentro desses matos aqui. Dentro dessa vagem. Saiu lá depois do açude. Eu acho que dá. Deixa eu olhar aqui embaixo. É muita coisa, gente. O quadriciclo tá muito pesado ali. E a ladeirinha é muito alta. Acho que se eu der por aqui, que aí é uma vagem também, gente. Mas eu vou descer por aqui. Qualquer jeito dá pra eu subir aqui novamente. Vou descer por aqui, dar uma volta ali. Vou ver se dá pra sair ali embaixo. Mas antes eu vou tentar ali naquela parte. Se eu não conseguir, olha Tó, meu companheiro aqui. Tá mais eu. Olha Tutu. Ô Tó. Ô Tó. Tá mais eu, é Tó. Ô Tozinho. Tozinho é meu primeiro cachorro, gente. É meu primeiro cachorro. Tem mais 3, né? Tem mais 2. Tinha mais 3, mas um faleceu. Aí eu acho que eu vou dar aqui, gente. Nessa reta aqui, ó, direto. Vou pegar um embalo ali. E vou dar por aqui. Eu não vou conseguir filmar porque eu tô sozinho. Mas bora ver. Se eu parar lá no meio do caminho, eu continuo a filmagem, gente. Mas mesmo se eu subir também, eu continuo também, porque eu vim mostrar a vocês como foi que deu. Senão eu vou ter que ir por ali, gente, ó. Esse rumo aqui, cortando esses matos. Vou ver como é que eu faço para sair com essa carga daqui, que eu não quero descarregar não. Se descarregar ele sobe, mas eu não quero descarregar, né, gente? Vamos ver aqui. Vou ligar o quadriciclo. Vou ligar o 4x4. Já tá ligado o 4x4. Então vamos embora. Vamos embora ver o que dá, né? Olha, já tá patinando aqui. Mas aqui eu vou pegar o embalo e subir por ali. Eu não tenho como botar o celular aqui pra vocês. Então vou parar o vídeo aqui, pausar. E vou ver se eu continuo dali. Pronto, gente. Eu tinha pausado aqui. Deu errado minha ideia. A gente ficou aqui nesse outro gogozinho aqui. Se ele conseguisse subir esse pedacinho aqui, gente, a gente subia tranquilo até ali. O restante. Eita danado. Eu vim de lá, né? Como eu tô mostrando a vocês. A carga tá aqui intacta ainda. Ixi. Os coisas vão tudo pra trás. Olha pra onde eu vim pra cá. O negócio tá feio. O negócio tá feio. Eu atolei aqui. Eu vim dali, né? Dele aqui como eu mostrei a vocês. Eu acho que eu vou sair dali de ré, devagarzinho. Porque não tem como subir ali. Eu acho que eu vou parar lá. Por ali eu não queria descarregar não. Eu queria levar aqueles tocos grossos. Porque é a última carga, eu não queria carregar mais. Mas eu vou por ali, Tó. Né, Tó? Vamos por ali? Vamos por ali, Tó. Vou ali ajeitar a carga de novo. Porque alguns troncos vieram para trás. Fica mais pesado ainda. Se Gabriel tivesse aqui, a gente subia tranquilo. Porque eu botava Gabriel para fazer peso na frente do quadriciclo. E ele subia. Mas como o Gabriel não está, vamos ver aqui o que é que a gente vai fazer, gente. Vou botar esse tronco mais pra cá. Deixa eu ver se eu consigo filmar aqui pra vocês aqui. Vou ajeitar essa carga. Será que aqui filma? Eita, tampou a câmera. Mas assim já filma. Cadê? Vou ajeitar ela aqui. Carga de novo. Eita, meu pai. É aqui que o menino chora e a mãe não vê. Né?
Tá meio ruim aqui, elevado. Fica ruim. Mas eu vou dar um ré ali embaixo. Eu continuo. Deixa eu parar da pausa aqui. Pronto, eu vou continuar aqui dando um ré. Aqui eu acho que dá pra filmar, vou botar você. Tô dando um ré. Devagarzinho. Tá sério, pronto. Aqui eu vou de frente e vou ver se eu consigo sair por ali. E dá pra filmar agora pra vocês. Ver se eu consigo sair por ali. Porque aqui não dá. Mesmo se ali eu atolar, eu descarrego e arrumo outro lugar pra ir. Mas eu acho que por aqui vai dar. Pra ir. Deixa eu ajeitar logo aquela carga ali. Vou botar frear aqui. Desligar aqui a máquina. Deixar ligada para ligar a ventoinha. Que se tiver quente ele desliga. E se eu consigo colocar esse tronco mais para cima, esse aqui. Que o peso se divide mais. Ai. Pronto. Aquele tronco foi mais para cima. E o peso vem menos para trás. Aí isso o quadriciclo ele tinha mais aderência na frente. Pronto. O quadriciclo tá quente. Tá vendo, gente? Mas vamos embora por aqui. Deixa eu tirar a trava aqui. Acho que por aqui devagarzinho dá pra gente ir. Devagarzinho por aqui, gente. Olha a carga. Eu tenho que estudar onde a gente vai sair. Porque senão dá errado. Dá uma pedra, nem vi a pedra. Tá vendo um rim de andar no mato? É isso. Vê a pedra, gente, que eu ia batendo nela. Eu ia batendo, quase bati, né? Ó, presta. O rim do mato é isso. Que a gente não conhece. Vamos por aqui assim. Acho que dá pra ir. Se der pedra aí, a gente vai devagarzinho pra ver se vê pedra. Vamos embora devagarzinho. Não tem pedra não. Vamos embora, tá vendo, gente? Aqui é mato bruto, viu, gente? Aqui não passa não. Aqui é o risco de tiver um buraco também, a gente cai em buraco. Mas eu acredito que dá pra gente ir por aqui devagarzinho. Nesse mato bruto. Arriando por aqui. O negócio tá feio. Aqui, ó. Se tiver um rego bruto aí, a gente se lava. Pronto, eu não vejo nada aqui na frente. A gente vai com o quadriciclo, tirando. Eu não tô conseguindo ver nada. Mas vamos por pé, vamos devagarzinho. Eu liguei o 4x4. Eu acho que dá pra ir por ali. Rapaz, o negócio tá feio. O negócio tá bonito não, gente. Tá feio, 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 feio. Quero entender o que é que tem.